A era da cadeira gamer chegou ao fim e eu optei por uma cadeira de escritório, o modelo Astra da Elements. Essa daí sou eu super feliz com a encomenda, então bora de unboxing. Eu sou uma pamonha pra essas coisas, então confesso que tive um pouquinho de dificuldade pra montar essa cadeira. Então tava tirando as coisas da caixa, fingindo que eu sei ler manual, fazendo força aí pra colocar as rodinhas. Bugada com algumas coisas, mas no final acabou dando tudo certo. Essa daí sou eu encaixando a cadeira. Esse é o resultado, eu amei muito e claro que tem cupom de desconto, eu vou deixar aqui pra vocês. Tchau!